Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo. E hoje eu vou demonstrar para você aqui a caixa de arroz da linha floral da Tupperware. Se você não sabe, a Tupperware está atualizando a linha dela e trazendo essa nova decoração que é a linha floral, e a caixa de arroz não podia ficar de fora. Como é de costume de muitos, não comprar o arroz de 1 kg, mas comprar o arroz de 5 kg, a Tupperware, pensando nisso, desenvolveu a caixa de arroz Plus, que é essa que tem a capacidade de 5 kg, ela tem um tamanho um pouco mais elevado do que a anterior, que era de 5,5 litros, essa é de 6,5 litros, que cabe perfeitamente qualquer tipo de arroz que você vai colocar. E para você conseguir organizar o seu armário, não pode deixar de faltar o tradicional arroz. E a Tupperware trouxe essa nova decoração da linha floral, onde tem aqui a nomenclatura dela, utilizando esse amarelo um pouco mais suave, escrito arroz, e vários detalhes em volta aqui, a gente pode ver com características do arroz. A gente vê aqui a flor do arroz, a planta do arroz, alguns grãos aqui também, e também alguns pássaros, borboletas e flores, para lembrar dessa característica da linha floral. A tampa dela veio nesse amarelinho suave também. E lembrando que para que você consiga conservar o alimento aqui com mais qualidade, com mais durabilidade, é importante ele estar totalmente fechado. Como você faz para garantir esse fechamento perfeito que a Tupperware proporciona? Como assim fechamento perfeito? É o fechamento hermético, é aquele que impede que o ar entre ou saia de dentro quando está fechado. Como que você faz isso? Você vai apoiar a caixa numa bancada, vai colocar a tampa em cima dela e vai deslizar o dedo pelas laterais até chegar aqui na aba. E após isso você pode tirar o excesso de ar, que vai garantir que o alimento fique com o mínimo de ar possível, conservando por mais tempo. Você pressiona aqui a parte do centro da tampa e puxa a aba dela até você escutar o arroto. E depois você fecha novamente com a mão pressionada. Escutou? Mantém a mão pressionada e fecha novamente. Lembrando que pode ser um pouco difícil para você fechar no começo, porque a caixa está nova, mas com o tempo vai ficando muito mais fácil de você fechar. Essa é a tradicional caixa de arroz, que vai facilitar para você não deixar o pacote lá jogado, lá no armário. Você já pode chegar, já guardar aqui dentro, que você não vai ter problema em falta de espaço. Eu espero que você tenha gostado. Qualquer dúvida ou comentário, você pode mandar uma mensagem para a gente, vai ser um prazer te ajudar. Então, forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.